versículo 34. O tempo vai ser projetado ali no telão. A gente lê de novo. Jesus, o mestre da paciência. Você tem paciência? Não, hoje já é 11. Ou você perde a paciência com facilidade? Se você perde, você precisa ter. Porque só perde quem tem. Não é verdade? Então, você fala assim: ah, perdi a paciência. Então, porque você já tem paciência. Você perde a paciência ou você não tem paciência? Ah, pastor, o mundo agitado de hoje que a gente vive, eu saio de casa, deixo de casa, uma gente, meu cheiro está louça, a pia suja, as crianças com uma peça, sujo de lama, aí eu fico, ah, eu perco a paciência. É igual a você. Eu entendo. Eu sou casado com mulher, eu sei como é que é isso. Isso acontece. Jesus, o mestre da paciência. Vou ler apenas o versículo 34 do capítulo de número 6. Capítulo 6, versículo de número 34. O texto diz assim: não vos inquieteis, pois, pelo dia de amanhã, porque o dia de amanhã cuidará de si mesmo. Basta a cada dia o seu. Vou ler mais uma vez. Não vos inquieteis, pois, pelo dia de amanhã, porque o dia de amanhã cuidará de si mesmo. Basta cada dia o seu mal. Vamos lá. Pai, em nome de Jesus, fale conosco à luz desse texto sagrado. Nos ensine, Jesus, um pouco sobre paciência. Ah, Deus, como nós precisamos ser pacientes nos dias de hoje. Precisamos ser muito pacientes. Tem tantas coisas e às vezes até enviado para o inferno para tirar a nossa paz, para tirar a nossa paciência. Nos ajude a sermos pacientes como o Senhor foi. Oramos em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Olha, não existe alguém tão mais paciente do que o próprio Jesus Cristo. A Bíblia diz que certa feita Jesus está em alto mar, ou seja, no grande lar, dormindo num porão de um barquinho. Os seus discípulos ficam agitados com aquele mar revolto, com as águas revoltas, vento sacudindo o barco. Os discípulos ficaram tão assustados que chegou o mestre de uma vez. Aí, quando desce no porão do navio, encontra Jesus Cristo dormindo. Pergunta: Jesus não dormiu? Não, talvez até gostava de tirar um bom cochilo, mas não dormiu. Isso porque tudo estava sob o seu controle. Ele era paciente. Quer alguém mais paciente do que ele? Quer alguém mais paciente do que andar com um ladrão dentro do seu ministério? Você andaria com um ladrão, meu irmão, minha irmã? Você andaria com alguém que era usurpador dos seus bens? Usurpador de tudo aquilo que você tem conquistado com tanto sacrifício que Jesus andou? E você não vê em nenhum momento na caminhada Jesus repreendendo um ladrão chamado Judas, mas esperou o tempo necessário para que de fato ele mesmo se entregasse. Não há um outro ser tão paciente como o próprio Cristo, na qual nós vamos aprender nessa noite. Aliás, as nossas maiores preocupações não são com o presente, ou seja, não é no presente. As nossas maiores preocupações é com o futuro. A gente se preocupa muito com o dia de amanhã, por isso que o texto sagrado diz: não vos inquieteis o dia de amanhã. Repare que Jesus não fala: olha, não se preocupe com hoje, quarta-feira. Não se preocupe com hoje, o dia de hoje. As nossas maiores preocupações é com o futuro. A gente fica preocupado com quem o meu filho vai casar, com quem minha filha vai casar, com a faculdade que eu vou realizar no meu término do segundo grau que eu estou fazendo. A gente fica preocupado com o preço da carne, que será que esse preço vai baixar? Eu estou pulando, Natal está às portas,
presente. A gente não vive o dia de hoje, só se preocupamos com o dia de amanhã. Olha, ontem nós nos preocupamos com amanhã que foi hoje. E não passou o dia de ontem? A gente não está no dia de hoje? Então a gente está preocupado com amanhã. O que é que eu vou fazer amanhã no almoço? O que é que eu vou ter amanhã no jantar? Como é que meu marido vai sair de madrugada, pegar um ônibus, um trem lotado? Ih, acabou o dinheiro, está acabando a comida. A despesa está vazia. Paciência, devemos ter. Hoje, ao confeccionar esse sermão, Deus aplicou uma prova prática em minha vida. Eu estava confeccionando esse sermão nas primeiras horas dessa manhã e saí para passear, arejar boamente e pedir inspiração de Deus. Peguei um cachorro labrador chamado Duque, alguns conhecem, grande, bonito. Estou andando na rua calmo, sereno e tranquilo, uma rua ali, Senador Camará, atrás do mercado do Senador. Quando eu passo em frente a uma rua serena, eu sempre andei com o Duque naquelas ruas, tranquilo, eu estou andando. Me sai um demônio na porta de uma mulher, transvestida de pitbull, cinzento. Era um demônio, aquilo não é um cachorro. E morri mal que ia acontecer. Aquilo não era um cachorro. Aquilo era um demônio. E saiu, pegou o pão e ele vai na cara. Ele vai na cara. Uau. Meu cachorro é grande, caiu, começou a latir e morreu em desespero. Meu Deus, o nome do bendito, o bendito do Roberto não falou o nome, é Heitor. Eu nunca vou colocar o nome de alguém de Heitor, eu nunca vou batizar ninguém chamado Heitor. Depois desse trauma. E eu pensei que está aqui, está aqui, está aqui. Depois ele jogou entre a boca e a orelha aqui, ó. Jogou o bumbum no chão. E aí eu vou trava mesmo. E eu procurei alguma coisa na mão para bater. Sabe o que eu bati no Heitor? Tinha um papelão, irmão. A única coisa que eu vi foi um papelão, aquele tipo de dubina que enrola. Isso, aquele papelão, tipo canudo. Tipo, é um papelão, sai do lado, aí eu da casa, então, um desespero, irmãos, você não imagina o meu desespero diante daquele demônio, daquele cachorro. E a mulher pegou, então, eu quero jogando água, a turma olhando, alguns braços cruzados olhando, moço, joga água, jogando água. Até que a mulher pegou, disse, não sei, ele levantou as patas traseiras dele, assim, e ele não soltava. Aí eu comecei a clamar, sangue de Jesus, sangue, já estou desesperado, as lágrimas já correndo. Irmãos, que situação terrível. Você vê alguém que você tanto ama, sendo estraçalhado, em pitbull. Aí largou o meu cachorro, mas vai correndo, está com a carinha toda inchada, arrebentada, cheio de sangue. A mulher entrou, o pessoal da vizinhança falou: rapaz, eu já falei com essa dona para eliminar esse cachorro, porque ele aleijou a minha cachorra. Eles estão falando, mas ela falou tudo. E a gente vem, eu fui lá depois conversar com a mulher, a gente vem, e ela falou: não, você pode, cara, eu vou levar para eliminar todas as despesas. Por sua conta, não, você pode, não tem problema. É porque a dela está no cio. E ele ficou desesperado, todo cachorro ele vai e ataca. Meu Deus, meu cachorro que é que desespero! E eu no alto confeccionando o sermão sobre inquietação, sobre paciência, Deus me aplica uma prova de paciência. E como se não baixasse isso, ontem, de ontem para hoje, eu dormi chateado com Deus, comigo e com o pessoal do PGM, Roberto. Eu vou explicar. A casa que nós realizamos duas vezes, o PGM, e ontem nós terminamos. Meu celular, deixei na casa ligando. E geralmente quando alguém tem intenção em ficar, em subtrair o seu celular, quando a primeira coisa que eu vou tirar o chip, e eu ligando, estava dando fora da área, cobertura, direto, meu Deus, vou deixar que fica dois meses na casa. Meu Deus, isso é um assunto. Isso era que alguém pegou e veio aquela dúvida, sabe? Aquela dúvida, até porque tinha outra pessoa que não costumava estar com a gente lá no encontro. E eu já
caras. Olha só. A inquietação é irmã da impaciência. Todo impaciente é inquieto e pode cometer as piores bobagens. E quase que eu cometi isso, tentando cancelar o chip do meu celular. Até que eu consegui, consegui rastrear. Aí voltei, cheguei na casa da dona. Não dá nome, né? Patrícia. Da Patrícia, da Neia. Da Neia. Ai, pastor, eu sabia que o senhor ia voltar. Seu celular. Sim, né? Meu celular. Eu guardei, pastor. Amém, né? Deus abençoe. Obrigado. Como a gente é inquieto. Como a gente é impaciente. Como a gente tem leitura, às vezes, equivocada. Deixa eu falar um pouco mais sobre isso. Mas eu vou falar um pouco mais, dentro do texto sagrado. Seja paciente, mas seja responsável.
Pastor, eu sou paciente e não sou irresponsável. Sabe qual é o segredo? Divida a tarefa. Divida para você não ficar acumulado com muitas coisas. Para que você não fique tão preocupado com os afazeres e essa sua preocupação leve você a uma impaciência. Divida a tarefa. Ontem, lá no PG, a gente viu o relato, a Patrícia falou, Patrícia é a filha, né? Ah, estou tão cansada, eu faço tantas coisas. Aí a mãe, né, a avó das crianças, a dona Nélia, eu quero ficar tranquila, só quero aproveitar. É o Roberto que o papo na língua? Não. É final. As tarefas têm que ser divididas. Compartilhadas. Eu vou aproveitar isso com você, irmão. As tarefas têm que ser compartilhadas. Prepare-se internamente dentro de você para você ter uma boa leitura do fato.
do status. Então, quando a gente não se prepara, a gente acaba matando a própria verdade. E Deus nos aprova, irmãos, é nas dificuldades. São nos desertos da vida que a gente fica mais apto para encarar as tribulações, as dificuldades. O nosso campo de batalha fortalece mais a nossa fé. Viver as provações nos permite trilhar o caminho da maturidade. As provações que a gente vai vivenciando dia a dia, que vai permitir eu e você ficarmos mais maduros para encarar cada dia, cada momento. O que tem administrado você? O que tem administrado o seu pensamento? Fortaleça sua mente, fortaleça seu coração, fortaleça suas raízes. Provérbios capítulo 16, versículo de número 32, o texto diz: vale mais ter paciência do que ser valente. O cara que é forte é menos valoroso do que o cara que é valente. É bem melhor eu ser paciente do que eu ser valente. Por isso que Paulo, quando escreve em 1 Timóteo, capítulo 4, verso 16, fala: Timóteo, cuida-te de ti mesmo. Cuide do seu coração. Cuide da sua alma. Se a gente não se cuidar, a gente vai se perder. E vamos ficar impacientes. Nessa impaciência, cometeremos bobagens. Então, primeira verdade para a gente não virar um impaciente: não decida rápido demais. Antes de você pôr algo para fora, coloque primeiro algo para dentro. Fortaleça o que está dentro de você. Fortaleça esse Cristo que está dentro de você, sua alma, sua vida. Segunda verdade que a gente pode aprender acerca da impaciência: o que fazer para não virar um impaciente, ser mais paciente. Segundo, busque conselho externo sobre um assunto. Está vendo aquele urso? É mais ou menos assim. Procure alguém que não tem nada a ver com a situação para lhe dar um conselho. Busque conselho de alguém que está fora da briga. Procure saber o que uma outra pessoa vê acerca da sua situação. Chefe dele, ele vai se aconselhar com o traficante, com o cara que não tem
texto difícil, complicado. Eu lembro que lá no seminário tinha um menino, rapaz, ele era terrível. Ele era muito agitado, ele falou assim, eu lembro que teve um dia que ele estava lanchando, uma lanchonete ali próximo ao seminário, aqui em Campo Grande, ele está comendo de costa, né? Aí eu chego atrás dele, esse meu lado de pão, aí puxa a camisa dele e fala assim, você não pode falar, pode falar, pode falar. Ih, você não tá, cara? Calma, sou eu. Quase olhando para o lado. Também eu fico perto do cara, calçolado. Muito nervoso e muito estressado. Aí falaram assim: ele tá com uma corda, com o fulano de tal. Ele tá fazendo seminário só para pegar o pastor dele. Só para pegar o pastor dele, o pastor que ele tem, nos contrapontos, nos pontos difíceis da vida. Ele tá estudando, olhando para alguém e falou assim: ele está estudando para fechar a igreja. Meu Deus do céu. Tem gente que às vezes vai para a vida só para pegar fatos complicados, difíceis. E não quer se aconselhar. Quer sair da igreja. Vai pegar conselho com quem? Com desigrejado? Com o cara que está desviado? Qual a leitura desse cara para fazer da sua igreja? Qual a leitura desse cara para fazer do seu líder? Qual a leitura desse cara para fazer de toda a liderança da igreja? Então procure alguém que não seja do corpo, mas que tenha a mesma afinidade que você tem. Ouvir alguém de fora não significa alguém que está fora de você. Grave isso. Alguém que está fora dos seus princípios e valores. Romanos capítulo 12, versículo 13. Sabe o que Paulo diz? Comunicai as vossas necessidades aos santos. Paulo manda procurar aos corintianos, com beleza. Paulo manda procurar, manda procurar alguém que é de dentro. Alguém que comanda da mesma fé. Está com dificuldade, está passando por aperto. Comunique isso aos santos. Alguém que tem a mesma leitura que você tem. Sabe por que o reino de Davi foi dividido? Está um monte de filho chamado Roboão. E esse cara foi se aconselhar com os meninotes. O que diz o outro? Pirralha. O pirralha. Foi aconselhar com os pirralhos. E esses meninos, ah, Roboão, passa dessa turma aí, cara. Primeira vez também com 12. Ih, fala que teu jugo é mais pesado que o teu pai. Sabe o que aconteceu? O reino foi dividido. Sul e norte. Uma coisa que era para ser unificada foi dividido. Pegar conselhos de alguém que não tem nada a ver com a situação, podemos cometer bobagem. Eu vou confessar uma coisa para meus irmãos. Se no auge do ataque daquele pitbull, alguém chegar para mim e falar, tá, toma uma faca. E eu pegar aquela faca. No auge do meu desespero, eu pegaria aquela faca. Não ia parar para refletir, não ia parar para pensar. Tamanha foi a função. Dependendo dos conselhos de quem vem, a gente pode cometer bobagem. Então, a segunda verdade acerca de você não virar um impaciente, cuidado com os amigos. Cuidado com os amigos. Então, busque conselho externo sobre um assunto. Procure saber o que alguém que está fora tem de leitura de você que está dentro. Terceiro, o que fazer para não virar? O que fazer para não virar um impaciente? Terceiro, não tire conclusões diante de laudos de terceiros, filho. Verifique o fato. Verifique o fato. Está vendo a mulher assustada ali? Ah, isso mesmo! Cuidado, irmãos. A gente faz tanta leitura equivocada sem antes constatar o fato. É claro que tem gente que não gosta de você sem te conhecer. Mas eu não fiz nada com essa mulher. Eu não fiz nada com esse cara, meu filho. Me deteste de me ver. Talvez o que chegou no ouvido dessa pessoa foi totalmente mal interpretado. Alguém já disse muita propriedade. O tradutor é um traidor. Quem traduz, trai. Quem traduz algo sobre você, pode trair algo sobre você. Então, de repente, vai chegar no ouvido do camarada.
nada com seu culto. O cara chega para o João e fala assim: João, sabe a Maria, tua noiva? Sim, tem que ter minha noiva. Noivônio, tá? De casa com ela. Quer que João faz? Vai lá e mata o Antônio, vai para a cadeia. O Zé, que espalhou o fuxico para ficar com quem? Com a Maria. Então, às vezes, a leitura que chega até os seus convívios tem interesse. Pode ter interesse em ocupar o seu lugar. Cuidado, não dê ouvido às serpentes, ela deu ouvido, não é verdade? A sabedoria, irmão, ela é irmã da paciência. É irmã da paciência. A gente tem que constatar de fato os fatos. Fatos, na verdade, são como sacos. Se estiverem vazios, não vão se sustentar. Fatos são como sacos. Tem que estar cheio. Tem que ter alguma coisa dentro do provão. Se tiver vazio, não vai ficar de pé. Tem um texto na Bíblia Sagrada, Gênesis capítulo 37, versículo de número 32. Fala sobre José. Quando os irmãos de José pegaram José, pegaram uma macola, venderam para os ismaelitas, José foi até o Egito, tudo isso. Gênesis 37, versículo 32. Sabe o que foi que os irmãos de José fizeram? Pegaram a túnica de José, a roupa de José, melaram o sangue de um animal e mandaram para o seu papai Jacó. E a leitura que chegou, o recado, escute isso, o recado que chegou ao pai Jacó, ao pai de José, é: repare se essas vestes não são de José, melhoram de sangue. Sabe qual foi a leitura que Jacó teve? Quando viu aquilo, meu Deus, meu filho morreu, uma besta fera comeu ele. Olha a leitura que Jacó fez sem antes constatar o fato. E José não estava morto. Só que Jacó, quando pega a túnica suja de sangue, tem uma leitura: meu filho morreu, acabou, não tem mais filho. Cuidado, irmãos, com a leitura equivocada que você tem dos fatos. É preciso analisar bem tudo de fato, se realmente é assim. Eu gosto muito do Evangelho de Lucas. Se você for ler Lucas capítulo 1, versículo 3, o evangelista fala assim: Teófilo, ele está escrevendo para um cara chamado Teófilo. Teófilo, fiz o primeiro tratado constatando todos os fatos e analisando minuciosamente. Olha o que Lucas fala. Eu analisei os fatos minuciosamente de tudo que tem acontecido por aqui desde o princípio. Palavras do evangelista Lucas. Lucas capítulo 1, versículo 3. Eu analisei, eu vi, eu constatei, eu fui verificar Teófilo, para ver se sabe se era assim ou não. Então, em nome de Jesus, igreja amada, antes de ter uma leitura de alguma coisa, vá constatar o fato. Verifique se de fato aquilo é aquilo. Mas o que aquilo não é aquilo? É outro aquilo. Quarto, por aqui a gente fala. Para você não virar impaciente, não peça para imediato aquilo que ainda está em processo. Não peça imediatamente algo que ainda está no processo de Deus. Sabe por que a gente fica impaciente? Porque a gente quer rápido, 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 rápido. É igual aquela oração daquela irmã: Senhor, me dá paciência, rápido, rápido, Senhor, me apresse tanto, irmãos. Deus ainda está no processo, mas a gente quer para o imediato, a gente quer rápido algo que Deus ainda está trabalhando. Oh Deus, por que tu não conversa logo com seu esposo? Oh Deus, por que tu não conversa logo com a mulher? Oh Deus, por que tu não faz logo isso comigo? Irmã e irmã, você não está na bandeja, você está no forno. Existem coisas que ainda não estão na bandeja para você comer. Existem coisas que Deus está preparando dentro da fornalha, amassando, igual aquele camarada, amassando
carne cru e quente. Já comeu alguma coisa crua? Eu vi. Imagina quente. Claro, eu vi. Comeu algo cru e quente. Ninguém está maduro, irmão, aos 8 anos de idade. Ninguém está maduro aos 12 anos de idade. Há um processo. Eu estou com 50 anos. Eu tenho umas coisas ainda para aprender. Mas eu não vou deixar essa idade embora. Vem algumas deficiências, debilidades da idade. A gente começa a chegar no YouTube, começa a morrer de lado. Então, todo mundo puxava na perna, puxando agora. A gente começa a ter dificuldades. E quando a gente entende que a gente está começando a ficar maduro, está na hora de morrer. Que coisa terrível, né? Meu Deus, agora que eu estou entendendo a vida. Agora que eu estou mais consciente sobre a vida. Agora já está prestes à morte.
Sedes pacientes na tribulação, nas tribulações. Regozijai-vos na esperança de intensidade. Sede pacientes na tribulação. Então, é nas lutas, nas aflições, que a gente tem que pedir ao Senhor paciência. Não é para saltar naquela estação ferroviária antes de tranqueiros levem, tá bom? Tem que ficar em paciência. Até chegar em Santa Cruz, nem só. É a gente pedir realmente paciência, irmãos. Nada mais é do que um gerenciamento do nosso ser. Isso é paciência. Saber gerenciar bem o seu ser. Atos, palavras e pensamentos. Se a gente não gerenciar bem, a gente se precipita. E sabe o que é precipitar? É pular do que se trata de pular. Precipitar. Então, quem não tem paciência se precipita. Cai antes do tempo. Então, eu não quero que você caia antes do tempo. E aí, se cair, Deus nos sustenta. Aleluia. Aí, quando a gente entra com os dois dificuldades, tem um vídeo. Quando esse vídeo, por gentileza, foi de um Globo Esporte de segunda-feira. Quando eu vi, Deus me ajuda a preparar uma palavra sobre isso. Fala um ponto, João. Estou no ponto. Quero lembrar que a nossa cantata, próximo domingo, dia 15.
E no dia 20 é a nossa saída para a gente apresentar o povo da igreja no asilo, tá bom? Dia 20 às 19 horas, na asilo. Próximo sábado, não falte, por favor. Próximo sábado, pela manhã, nós teremos aqui um grande projeto, como sempre o Eduardo tem feito, recebendo várias crianças hoje. Já chegaram os presentes, vários presentes, e a gente tem que se mostrar para essas crianças. Essas crianças, obviamente, vão chegar aqui cheias de esperança, cheias de esperança. E muito mais do que a gente dá presente, a gente tem que dar a nossa presença. Né? A nossa presença é melhor do que um presente. Então, eu quero convidar a igreja, convocar, para que no próximo sábado, a partir de 8 horas da manhã, está no horário. 8 horas da manhã, a gente vai organizar, preparar. Começa às 8? Como pode ser? 7:30. 7:30 da manhã, organizar tudo aqui. Pode ficar 7:30. Quando é que você acorda 7:30 para vir para a igreja? Por favor, você não acorda todo dia 7:30 para vir para a igreja? Creio. É, creio. Se acordar, pode ser até uma vez por semana, não é todo dia. Então, pelo menos essa vez, 7:30 do sábado, vem aqui nos ajuda. Pastor, o que é que eu faço? Chega aqui com você, vai dialogar. Vai dialogar com você aqui lá. Pastor, mas eu não sei fazer nada com o leva no banheiro. Fica com o banheiro. No último trabalho que nós fizemos aqui, e infelizmente não colocamos ninguém no banheiro, irmãos, cadê ele? Tem que ver como ficou o banheiro das meninas. Meninas. Então, é depois. Coisa de boa, de boa. A gente precisa colocar uma mulher no banheiro, da menina, e um homem no banheiro. Os homens vão ficar olhando. Só bem que eu falo. Tá bom? Isso aí. Mais uma vez, queridos? Mais uma vez? Ok? Vamos parar? Deixa eu descer um pouquinho. Vamos orar. Quem ora? Quem ora? Primeiro que eu levo para a Valéria, vem pra cá. Vem lá, Valéria. Você foi muito superior. Valéria vai estar orando e após a oração da Valéria, vou estar interpretando a mesma postura. Deus abençoe, Deus. Pai querido, graças a Deus por tudo que ocorreu aqui, Senhor Deus, por ouvirmos e aprendemos. O Senhor nos fez esposa, Senhor Deus, iluminar os corações dessa mente para que nós possamos pôr em prática aqui o Senhor das coisas esta noite. Que em nome de Jesus nós possamos ir, tranquilo esta casa, Deus encontrar, Senhor Deus, a segurança, todos aqueles que nós deixamos, Senhor Deus, em nossa casa. Obrigado por tudo, em nome de Jesus. Amém. Agora que o grande amor do nosso Deus e Pai, a graça salvadora de Jesus Cristo, as doces e preciosas consolações do Espírito Santo de Deus, recaia sobre essa igreja. Sobre o seu povo nesta terra, em nome de Jesus.